As principais informações do Agreste Pernambucano você encontra a partir de agora. Veículos de comunicação integrados. Está no ar o programa Independente. A política sem segredos. Direto dos estúdios do Santa Cruz Online. Oferecimento Viana e Moura. Morar bem ficou mais fácil. Nacional Têxtil. A malha que você precisa com a qualidade que você quer. Via Motos, acelerando com você. Clínica Santa Ana, especializada em cuidar de você. Satex Têxtil, distribuidor exclusivo das malhas Grantex. Porfírio Calçados e Espaço do Calçado. Sangue Digital, comunicação visual. Mercadão, o supermercado da cidade. JCL Casa e Construção, fácil de chegar, melhor para comprar. Auto Pronto, a mais completa loja de peças e serviços mecânicos em Santa Cruz. Rede.com, você digital. Olá, muito boa noite, seja muito bem-vindo, aumenta aqui meu microfone, por favor, seja muito bem-vindo aos estúdios do Santa Cruz Online, a partir de agora estamos juntos, pode aumentar mais um pouquinho, para mais uma edição do programa Independente. E a partir de agora, vamos relatar para você, resumir para você, dar destaque àquilo que é importante nas últimas 24 horas, com foco aqui no nosso polo de confecção. Hoje nosso time está diferente, né? Nós temos um convidado aqui no estúdio hoje, o Luciano Bezerra não pôde vir ao programa hoje. Hoje nós temos ele, que é conhecido como Bebê, mas é um perigo, né, Ralf? Boa noite, Ralf. Boa noite, Ney. Boa noite aos nossos ouvintes e a quem nos assiste através das nossas plataformas digitais. Boa noite ao meu querido Bebê. Eu sou doido por ele. Ele é conhecido como Bebê, mas é um perigo, sabe? Esse é o resumo de tudo. E outra coisa... É o cara que faz turismo em Brasília em época de pandemia. Tu já viu um negócio pois desse? Pois é. E é recebido lá por todo mundo, viu? Pois é, quem quiser conhecer os buracos do Congresso Nacional, tenha ele como guia, né? Alberi Xavier conosco, boa noite, Alberi. Não veio de rosa, rapaz, a gente combinou de vir todo mundo de rosa hoje. Boa noite, Ney Lima, boa noite, Ralf, boa noite a todos os ouvintes da Rádio Vale, do Santa Cruz Online e também das demais plataformas digitais que transmitem aí seu programa. Eu sou um telespectador, internauta, todas as noites que estou em casa, eu acompanho aqui o debate seu, de Ralf, do Luciano Bezerra, o Manassés, que contribui muito aqui com o debate do Polo de Confecções. Parabéns aqui pelo seu estúdio, eu não tinha vindo ainda aqui, só acompanhando da internet. É lógico que é danado. É um negócio bonito, danado. Eu acho que aqui na região do Polo não tem não, viu, Ralf? Também, eu se tem, eu desconheço. Hoje nós vamos fuxicar muito dos bastidores da política aqui com o Alberi Xavier, certo? Temos muito assunto hoje, inclusive em primeira mão a gente já traz a informação. A Prefeitura de Santa Cruz pediu para retirar de pauta o projeto que visava ali prorrogar as parcelas da contribuição patronal da Previdência de Santa Cruz do Capibaribe. Então daqui a pouquinho a gente tem essa informação, estamos inclusive tentando aqui um contato com o presidente da Câmara de Vereadores, Augusto Maia, para falar sobre isso. Você pode acompanhar esse programa através das páginas do Santa Cruz Online, no Facebook e no YouTube, página do blog do Ney Lima. Estamos ao vivo também pela Agreste TV em Belo Jardim, Jardins do Agreste em São Bento do Una, pela página da Rádio Nova FM em Fazenda Nova, pelo Estação Notícias TV, mais de 100 mil seguidores em Brejo da Madre de Deus, fanpage do blog do Evandro Lins em Toritama, Taquaritinga do Norte, através da TV Atitude, ao vivo. Estamos ao vivo também pela Rede Nordeste Pernambuco de Cachoeirinha, pela página da Vale FM no Facebook e pelas ondas do rádio, através da Toritama FM e da Rádio Vale FM. Vamos agora então ao nosso contato já com o presidente da Câmara, Augusto Maia. Augusto, boa noite. Oi, boa noite, Ney. Presidente, nós tivemos já aqui a informação da retirada, né? Por parte da Prefeitura houve o pedido e aí a retirada desse projeto que causou tanta polêmica ultimamente da Previdência. Tem como colocar aqui, Elivaldo, o ofício da Prefeitura? Não tem como colocar agora, mas nós recebemos aqui, certo? Assinado pelo prefeito Edson Vieira e a Câmara cumpre agora com a retirada, não é isso? Queria que você explicasse os motivos que o prefeito, que a Prefeitura alega para agora pedir a retirada do projeto. Bem, primeiramente, boa noite,
Ney Lima, boa noite, Alberes, que está aí no estúdio também no dia de hoje. Boa noite, Ralf. Não sei se tem mais alguém aí no estúdio, mas esse foi o que eu pude ver aqui até agora. Ralf está conosco aqui? Ralf, falei. Ah, falou, né? Beleza. Falei. Então, Ney, eu recebi hoje, agora no final da tarde, já próximo das 6 horas, a gente recebeu um ofício na Câmara de Vereadores. Eu não sei se chegou a ser enviado antes, eu não vi o horário que chegou, mas eu tive acesso agora já no final da tarde, bem no finalzinho. E o que acontece é que, de fato, a Prefeitura Municipal, por meio de um ofício do prefeito Edson Vieira, solicitou a retirada do projeto. Então, o projeto 008, /2020, que trata justamente daquela situação toda de parcelamento da dívida dos futuros meses aí também que seria para pagar do Santa Cruz Prev, que geraria em torno de 10 a 12 milhões de reais, como foi amplamente discutido nos últimos meses, nas últimas semanas, no último mês. Essa retirada aqui, dessa vez, ela não é uma decisão minha, no caso, de acatar ou não, pelo fato de que, de fato, não foi para retirar de pauta, mas sim de retirar de tramitação. Então, esse projeto agora, ele não pode mais voltar para a Câmara de Vereadores. Para que se venha discutir uma matéria desse tipo, tem que se colocar um novo projeto, que começa uma tramitação desde o início, passando em comissões, Comissão de Legislação e Justiça, Comissão de Finanças e Orçamento, enfim, com todos os novos prazos de vistas. Então, esse projeto eu tenho, a gente observa, nada, não tem como ser diferente do que observar como o prefeito e a prefeitura, observando que esse projeto não passaria na Câmara de Vereadores. Se você observar, todos os servidores já tinham se pronunciado, a grande maioria dos sindicatos, os próprios vereadores, todos de oposição, sem exceção alguma, tinham se pronunciado também contrários ao projeto. Então, vendo que o projeto não passaria, o prefeito pediu para retirar, o que não deixa de ser uma vitória das categorias, o que não deixa de ser uma vitória da oposição do Santa Cruz do Capibaribe, que, observando que esse projeto não deveria passar e não deveria gerar uma insegurança maior ainda a aposentadoria e aí a previdência do nosso município, acabou por não tendo a votação, mas acabou sendo derrotado, mesmo não tendo votado, mas acabou sendo derrotado com essa retirada de projeto. Augusto, essa é uma leitura política, né, do motivo da retirada, mas deixa eu ver aqui, tem agora o ofício da prefeitura, para a gente ver o que alega oficialmente a prefeitura. Deixa eu só tentar entender aqui. Requer que o projeto de lei 08/2020, de edição de portaria do Ministério da Fazenda, tendo em vista edição de portaria do Ministério da Fazenda regulando a lei complementar 173/2020, bem como aperfeiçoamentos solicitados e novas informações que chegaram a essa municipalidade. Então, a prefeitura alega que recebeu novas informações, que serão avaliadas com base nessas informações a possibilidade de reajustar e ampliar a análise da matéria. E também essa portaria do Ministério da Fazenda, que eu não sei o teor, né? É um dos motivos alegados, então, pela Prefeitura. Essa é a razão técnica, né, Ralf? Mas portaria, acho que o motivo é político, né? A portaria do Ministério da Fazenda, Ney, justamente a portaria que dá a possibilidade de se criar a lei, né? Ele está se referindo àquela portaria que dá aos municípios a possibilidade de se criar a lei, já que está acontecendo em alguns municípios que têm... O INSS é gestão de repasse patronal do município, ou é repassado ao INSS ainda. Aqui a nossa previdência é própria, né? Mas a questão, como você bem disse, o Augusto faz a leitura correta, é política. Tem duas leituras para se fazer nesse sentido. Primeiro, o recuo político do prefeito numa tentativa, certo? O segundo, o prefeito tentou, Ney, na minha visão, não sei o que é que meu amigo Alberes entende, mas o prefeito tentou blindar e proteger os vereadores dele. Seria colocar o projeto em votação para ser derrotado, seria simplesmente, por parte do prefeito, expor a sua bancada de vereadores, que certamente iria votar a favor do projeto, e toda a classe, como o presidente Augusto bem colocou, já tinha se portado contra esse projeto de lei. Então, o prefeito, vejo o recuo político do prefeito, principalmente tentando proteger a sua bancada de vereadores. Alberto, alguma pergunta, alguma colocação? Não, eu acho que o prefeito acertou, Ney. Boa noite também ao presidente da Câmara, Augusto. Acho que ele acertou nesse recuo, porque ele precisava de 9 votos. Ele não tem esses 9 votos na Câmara. Inclusive,
houve aí especulação que o prefeito poderia estar dando aí alguma coisa por fora, algum vereador que compõe a bancada de oposição, a fim de votar favorável a esse projeto, que seria muito bom para a gestão do prefeito e também para o próprio prefeito, que teria aí um recurso a mais para trabalhar nesse momento de pandemia e também nesse momento pré-eleitoral. No início do ano, ele anunciou aí um pacote de obras que seriam executadas no município de Santa Cruz de Ucaparibe, que poderia dar uma melhorada na imagem dele nessa segunda gestão, inclusive trazer uma melhor desenvoltura até para o próprio Dida Dinan, que é o pré-candidato do mesmo aqui. E isso aí não foi possível, porque começou a pandemia aí em meados de 18 de março, coisa desse tipo. E o que é que ocorre? O prefeito não tem hoje a maioria na Câmara de Vereadores. O prefeito Geraldo Júlio não teve dificuldades de votar esse projeto. O governador Paulo Câmara tem sinalizado que vai mandar esse projeto também na estrutura do Estado para ser apreciado. Eu acredito que não terá dificuldades, como também não teve a prefeita Raquel Lira. Se o prefeito não tem a maioria, eu acho que se ele viesse continuar tentando com esse projeto e ele fosse para a pauta, como estava previsto para ser apreciado na tarde desta quinta-feira, seria uma derrota para o prefeito, um desgaste a mais para o prefeito, inclusive também para os 7 vereadores que compõem a sua bancada, que vão querer a reeleição, e esses sindicatos todos aí organizados poderia fazer um terror muito grande na rede social, grupos de WhatsApp, como vinha fazendo, e poderia se intensificar e trazer um prejuízo grande de uma derrota que já era previsível. Imagine só, Alberes, que se o prefeito insiste na votação do projeto, grande parte dos funcionários iriam comemorar junto com as oposições de Santa Cruz, a derrotada do projeto. Então, para o prefeito não era interessante, desse ponto de vista, e repito, o fato de expor a sua bancada em uma derrota que traria a todos os vereadores, eu acredito que votassem a favor, alguns prejuízos em dividendos eleitorais. Augusto, considerando todos esses pontos aqui que Ralf e que Alberes colocou, principalmente os desgastes todos apontados aqui por Alberes. Vamos trabalhar, infelizmente, agora com presunção. Com achismo. Você entende que o governo vai colocar novamente esse projeto depois de reformulá-lo, como está dizendo no ofício, ou isso vai ser agora um princípio para que esse assunto seja deixado de lado? Aí, pegando um gancho da fala de Ralf, só para ir para tirar o retorno aqui, Ney, por favor. Levando em consideração a fala de Ralf, eu não acredito. Acredito, na verdade, que houve sim uma derrota do prefeito, mesmo não tendo a votação. Esse desgaste em relação aos vereadores, se você observar e perguntar ao pessoal que fazia parte dos sindicatos, aos servidores e tudo mais, eles sabem a posição de cada um dos vereadores, até porque, principalmente, os de oposição se pronunciaram contrários ao projeto. Os de situação, alguns já vinham dando a entender que votariam a favor e defendendo o projeto. Tá aí, por exemplo, Alberes, eu tive na última semana, foi essa semana ainda, acho que foi segunda-feira, né, Alberes? A gente teve o seu programa de rádio. Sexta, né? E a gente até discutiu sobre esse assunto, eu até com o vereador Nanau, dele se portava favorável ao projeto e eu contrário ao projeto. Então, esse desgaste dentro dos sindicatos, eu acredito que ele acabou ocorrendo. Não, claro, da magnitude que teria na votação, porque seria mais aquela simbologia do voto contrário ou favorável. Mas, para quem participou da discussão, para quem esteve a todo momento discutindo, sabe qual era a posição de cada vereador. E sabe também que o prefeito só não colocou esse projeto adiante porque sabia que era reprovado. Porque não tenha dúvida de que, caso o projeto ele viesse a ser, tivesse os votos favoráveis, ele não ia estar mandando um ofício dizendo que ia tomar como base mais informações que chegaram essa semana, que aí ninguém sabe quais são essas informações que eles obtiveram. Então, de fato, aí foi uma retirada política, eu acho que ninguém tem dúvida em relação a isso. Mas, respondendo ao segundo questionamento, Ney, eu não acredito que ele vai enviar outro projeto, não, até porque é a tendência, o que os sindicatos falaram, o que os vereadores se portaram, é que é contrário justamente a esse parcelamento. Então, vir outro projeto como esse demoraria muito mais tempo também, nesse sentido. O resultado provavelmente seria o mesmo, claro que a gente está falando aqui hipoteticamente, mas
Não acredito, não, nenhum novo projeto, não. Se vier, será discutido. Os sindicatos, vi até alguns servidores já falando que se votar o projeto, vai ser com a mesma veemência, contrário ao projeto, se for semelhante ou no mesmo teor. Mas que, querendo ou não, houve sim uma vitória aí dos servidores junto com a bancada de oposição. Essa questão de comemorar, como o Ralf falou, os servidores estão comemorando. Eu vi aqui muitos servidores agradecendo aqui ao apoio das oposições e também comemorando essa retirada de projeto, porque, querendo ou não, não teve a votação, mas o projeto ele não vai passar e não vai ter aquele prejuízo que a gente tanto falou que teriam os servidores futuramente. Tá certo, então, Augusto, presidente da Câmara, muito obrigado pela participação. Só uma dúvida. Tá rindo de quê, Ralf? Essa foto aí na parede é sua? Não, do seu lado. É Zé Augusto. É você, Zé Augusto? É minha, Eu era até... Mostra aí, aqui, dá para mostrar, né? Eu era até galego. É porque tem um reflexo ali. Tá encaminhando. Mas quando eu era novinho, até galego eu tinha mas cabelo. Dá para ver, viu? A minha é 3x4 dessa daí, não é grande assim não. Ah, é. Só quem tem condição de botar uma daquela naquela moldura ali é presidente da Câmara, presidente ex-deputado. Ele tinha essa a conversa do povo é que ele tinha essa foto guardada em binóculo. Aí ele mandou revelar e fez esse quadro depois que conseguiu ser presidente da Câmara. No dia foi presidente da Câmara. Foi. Presidente está sofrido. Eu queria estar igual ao Alberes e igual ao Ney Lima. Concorda? Não, Alberes fazendo turismo em Brasília na pandemia, olha só. Uma coisa impressionante. Augusto, muito obrigado pela participação. Um grande abraço para você. Um abraço. Ney, só uma informação aqui que eu acho que é pertinente. É só aqui informar que houve a live, quem lembra da live Zé em Casa, né, que meu pai Zé Augusto fez, a gente teve a oportunidade de fazer a distribuição das doações hoje à tarde. Então, foram cerca de 2 toneladas que a gente distribuiu, aí tiveram presentes representantes da Igreja Evangélica Vale da Bênção Central e também do Vale 2, estiveram representantes também do lado dos idosos, das igrejas católicas e também teve representante lá da igreja, Flaviana, lá na igreja do Oscarzão. Então, foi algo que a gente conseguiu, começou a live naquela gravação lá no ao vivo, mas terminou hoje com essa distribuição aí, 2 toneladas. Então, queria agradecer a todos aí que doaram. E também informar aí o pessoal, que muita gente vinha perguntando, houve hoje essa distribuição, que observa aí nas redes sociais, vai ver aí fotos e vídeos dessa distribuição. Então, só para informar mesmo isso. Falar em Igreja Católica, viu, presidente? Padre Márcio aniversariou ontem, viu? Parabéns, atrasado aí para Padre Márcio. Parabéns, Padre Márcio. Um grande abraço. Querido de todos de Santa Cruz, verdade, e região. Né? E o programa dele aqui na Rádio Vale, todos os sábados, às 7 horas da manhã, é um sucesso. A live dele e o programa dele aqui em toda a região do Alto Caparibe. Parabéns ao Padre Márcio. Um grande líder religioso que faz um trabalho muito bonito aqui em Santa Cruz do Caparibe. Depois manda pra gente, Augusto, as fotos dessa distribuição pra gente divulgar aqui, tá certo? Bacana. E se puder, me consiga umas 5 aí, que eu tenho uma família ali também pra distribuir, viu? Eu não sou candidato, não, mas tem umas pessoas minhas também que precisam. Alberto, me ajude. Aí vocês com muitas cestas básicas aí distribuindo, eu tenho também a quem ajudar. Manda alguma coisa aqui pra casa, viu, Augusto? Você participou com as igrejas aí, de distribuição. Mas aí, Ney, eu vi que passou aí agora aí no Santa Cruz Online, já passou aqui aí uma imagem agora dessa distribuição com o pessoal que estava hoje. Tá aí as imagens. Livaldo é rápido ali, ó. Já colocou as imagens ali. Tá certo. Foi bastante alimento, né? O resultado realmente foi muito bom. Exatamente. Então, um abraço, Ney, um abraço a todos. Tem agora uma reunião política e aí em breve muitas novidades. Cuidado com o Tenório, com essas reuniões políticas, viu? Essa reunião é para decidir a união do grupo Taboquinha, Augusto? Essa reunião a gente vai ter com o pré-candidato a prefeito Elinho Aragão, com os pré-candidatos aos vereadores, fortalecendo ainda mais esse projeto que cresce a cada dia, projeto aí do pré-candidato Elinho Aragão. Vocês vão botar na reunião um trecho daquele vídeo da entrevista de Silvio Costa ou não? Não, dali é uma questão... Aquilo é o plano B, não é, Augusto? Como Z. O falou, é o Z? Segundo partido é o plano Z. O partido está com o José Augusto Maia, que aí está à frente do partido de Santa Cruz. É uma gentileza de Silvio Costa, né? Silvinho é uma figura. Mas ele tá certo, quer fortalecer o partido. Mas quem define aqui o partido aqui é o âmbito municipal. E aí a gente tá junto com o Elinho nessa pré-candidatura. E vamos ter isso, se Deus quiser, nesse ano. Ok, Augusto, mais uma vez, muito obrigado, né, pela atenção sempre aqui com o programa. Um abraço, Ney. Até a próxima. Tchau, Ralf. Tchau, Beli. Já tô estando. Tchau, Augusto. Valeu, Augusto. Um abraço. São 7 horas e 20 minutos. Conversamos então com o presidente da Câmara de Vereadores de Santa Cruz, Augusto Maia. Intervalo rápido, só 30 segundos e a gente volta. Tá
sabendo da novidade que está chegando aqui em Santa Cruz? Não? Então eu vou te contar. Uma ótica completa com mais de 400 lojas em todo o Brasil com marcas exclusivas e preço justo. Mercadão dos Óculos. Armações a partir de R$19,99 e óculos de sol a partir de R$79,90. Não perca! Grande inauguração no dia 16 de julho, na Avenida Padre Zuzinha, 262 Centro. Estamos com o ambiente protegido e tomando todos os cuidados contra a Covid-19 para receber você. Mercadão dos Óculos, sua ótica completa. Muito bem, de volta então aqui nos estúdios, né? E hoje recebendo aqui a visita do Alberes Xavier, comunicador Alberes Xavier, participando hoje do programa com a gente. Inclusive, há uma hora que tentamos negociar, viu, Ralf? Um cachê para uma composição. Mas o cachê desse homem na pandemia é uma coisa impressionante. Eu imagino que não tivesse a pandemia. É caro. Mas ele me disse já uma vez, sabe? Uma vez eu tive umas conversas com ele, ele disse, olha, Ralf, meu cachê é caro. Aí eu recuei. É conversa de Ney, porque não é seguro, Ralf. Olha, Ney é seguro. Ney, eu vou dizer uma coisa, aqui, viu? Vou dividir aqui as imagens, Arivaldo. A Avante está muito bem estruturada, mas para ter esse homem todo dia aqui ainda tem que dar um lugar. Não, a gente tinha que vender o estúdio para pagar o cachê. O negócio aqui, você vai nos estúdios de televisão, das grandes televisões, você não tem a estrutura toda que tem aqui, não. O Alberes, me permita. Ney Lima foi longe aqui e investiu muito, viu? Foi. Negócio bonito, né? Me permita, Alberes, já que você está aqui, você é um grande conhecedor da política de toda a região e não só daqui da cidade de Santa Cruz. Eu sou seu aluno. Veja só, Alberes, eu tomei zonzo de informações que eu recebi de ontem para hoje da política de Itaquaritinga do Norte. Não tentei danado. Tá. Teve uma pesquisa, ontem eu vi uma pesquisa. Você viu? Vi. Porque tá todo mundo cantando vitória lá em Itaquaritinga. Não, queria saber de o você. O jogo lá está em aberto. Ah. A eleição lá é acirrada. Porque eu tive com um assessor. Como sempre foi, né? Eu tive com um assessor do Lero ontem. Nosso. A eleição melhor que teve para o Grupo Calabar foi a de 2012, na reeleição de Evilásio, com Andemir, que é vereador, hoje no Grupo Abriu de sessão, né? Ele rompeu com o Jânio, depois de 2010, ele ficou chateado com o Jânio, oficializou o rompimento com o Jânio em 2010... Pouco mais depois da eleição, ele votou em André e votou em Edson. Sim. Disse, essa é a última que eu voto com o Jânio. E começou ali a trilhar um caminho, pavimentou a pré-candidatura dele, foi candidato a prefeito. E o Grupo Calabar venceu com pouco mais de 1.500 votos, se a não eleição me engano. Passada foi 505, ele teve 600 votos, não é? A maioria, acredito, do grupo denominado Boca Preta. O candidato era Milton Cícero, de Pão de Açúcar. Jarbas Pinto também, ex-prefeito de Pão de Açúcar. A sede ficou sem ser prestigiada e aí o Grupo Calabar obteve uma grande vitória. Né? Se você pegar de 2000 até 2008 e a de 2016, as eleições sempre foram muito acirradas. A melhor que teve também para o Grupo Calabar sobre Jânio Arruda foi a de Lero, né? Porque as outras foi 100 e pouco, 200 e pouco. Lero 505. Passou de 500. 505. Eu tive ontem com um assessor de Lero que comemorava o resultado de uma pesquisa. É feita, segundo ele, os dados foram conferidos esse final de semana. E hoje eu tive... Foi o Instituto Imap, foi o mesmo que fez aqui. Eles ficaram quase uma semana, inclusive se hospedaram lá em Pão de Açúcar, e aferiram aqui, inclusive a daqui estava registrada, o resultado não deu o que os contratantes esperavam, aí preferiram dizer, olha, deixa esse negócio quieto. Aí, porque esse negócio aí não tá bom para nós, não. Aí... Hoje à tarde eu tive com um eleitor fervoroso e apostador do grupo do Jânio Arruda e dizendo que o resultado da pesquisa era justamente ao contrário do que eu tinha ouvido ontem. Não, a pesquisa lá, a realidade é que o jogo está em aberto. Está em aberto, né? Com uma pequena vantagem para o prefeito, Lero, uma pequena vantagem dentro da margem de erro, mas o jogo lá está em aberto. E como é que está, Alberes? Se Jânio souber jogar direitinho, possa ser que vença a eleição, porque... Esse ano de 2020, né, lá em Itaquaritinga, nós temos um cenário atípico. Nós temos 4 pré-candidaturas. Não é? O Fábio de Jário, ele pontua bem. Né? Não é um nome para vencer agora, mas ele pontua bem. Mas me parece que não tem o volume que o Allan Carneiro tem aqui. Não, né? Tem não. O Allan Carneiro é um ponto fora da curva nessa região do Agreste, de uma candidatura assim, fora dessas polarizações. Eu ando aqui nessa região do Agreste, no sertão, pela região metropolitana, você não tem um ponto fora da curva como Santa Cruz do Caparibe. Jataúba não pode mais considerar a terceira via, boy. Lá, não, né? Porque agora juntou com a liderança tudo, né? De Mamão, né? O Tony de Roque está lá muito aperreado,
porque depois de quase 30 anos comandando o município, ele vai amargar uma derrota. Embora não seja ele o candidato, porque ele não pode ir aí, porque ele já vem de uma reeleição, mas o candidato que ele vai apresentar, não é? E tudo isso por uma questão de ignorância. Alberes, eu encontrei o Antônio de Roque e perguntei, e aí, prefeito, está animado para a eleição? A resposta dele foi, e a gente vai perder para quem? É verdade. Animado. Ele disse isso esse ano? Ele disse a mim. Eu acho que ele disse, no posto de gasolina. Um cenário, então ele é um grande ator, né? Porque quem conhece o Tony de Rock sabe que ele perdeu o controle, ele era uma pessoa muito na dele, muito tranquilo, e ele está um pouco aperreado e estressado, né? Alberes, voltando para Taquaritinga, quais são as perspectivas de Evilásio, afinal? Evilásio, eu acho que ele está ali ciscando para ver se depois sobra para ele alguma secretaria. Evilásio está fora do páreo agora para 2020. Não tem grupo, não tem partido. E não tem lideranças que comungam daquele pensamento dele de voltar a governar Taquaritinga, pelo menos agora em 2020, 2024, em uma vitória de Lero ou uma derrota de Lero, aí ninguém sabe o que é que vai ocorrer, né? Inclusive ele teve uma condenação agora há pouco, teve as contas dele não tiram o direito político com um promotor de justiça, doutor Hugo Eugênio. Inclusive, esses processos passaram lá pela comarca e pela promotoria de Taquaritinga, que os direitos políticos deles está todo intacto. Ano passado, eu tive acesso também a algumas pesquisas lá em Taquaritinga. Eu fiz, inclusive, uma pesquisa do Instituto IMAP e aparentemente, naquela época, ele estava muito bem posicionado. Quando você colocava ele e Jânio, ele estava mais bem confortável do que o próprio Lero, né? E Lero conseguiu reverter essa situação durante esses 6 meses, massificou na propaganda, na massificação de mostrar o que ele estava fazendo, deu uma impulsionada no projeto da gestão dele e conseguiu agregar todo o grupo. Lero tem hoje 6 vereadores na Casa Miguel Lucas de Araújo, e todos os 6 estão defendendo o projeto de Lero, inclusive o presidente do partido de Evilásio. Quando eu digo que Evilásio não tem partido, é porque ele tinha que primeiro combinar com Zeca, que é o presidente municipal do PSDB em Taquaritinga. E Zeca já disse publicamente que está no projeto de Lero. Então eu não levo em consideração esse nome de Evilásio para este pleito de 2020. Agora, se o Zeca viesse a público, viesse aqui no programa independente, conversasse com o Ney, com o blog do Ney, conversasse com o Ralf, dissesse, olha, Ralf, nossa prioridade é Lero. Agora, se Lero não reunir as condições de reeleição, o PSDB tem interesse e vai dar a carga no projeto de Evilásio, que fez 2 bons governos em Taquaritinga do Norte. Mas se Zeca já disse que está com Lero, que o PSDB vai apoiar a reeleição. O Zeca, inclusive, se posicionava como pré-candidato a prefeito de Taquaritinga. Retirou. Diz que é candidato a vereador. Por que é que eu vou acreditar numa candidatura de Evilásio? Se não tem sequer partido. Não tem uma liderança dentro do município que dê uma declaração publicamente favorável ao projeto dele. Então, eu acho que é uma estratégia dele para manter o nome dele vivo. Ele era, inclusive, uma possibilidade de vice. Quando Gena viu essa possibilidade de Evilásio assumir esse projeto aí, essa vaga, ele começou aí a dar sinais que quer novamente disputar a vice-prefeitura, porque Gena estava muito desanimado, muito desgostoso. Inclusive, ele tinha confidenciado a familiares dele, que era a última dele, ia cuidar dos negócios dele, porque essa entrada dele na política prejudicou os negócios dele. E depois ele começou a se animar e aparecer novamente, publicamente, em Taquaritinga do Norte, ao lado do atual gestor, o prefeito Lero. 7:30, intervalo rapidinho, 30 segundos e a gente volta. Atenção clientes Mercadão Supermercados, olha, neste período você pode contar conosco. A maior variedade de itens de higiene, limpeza, mercearia e tudo que a sua casa precisa. E o melhor de tudo, com aquele precinho que você já conhece. Faça suas compras no Mercadão, mas claro, sem deixar de lado os cuidados necessários. Então vai aí, ó, evite as compras em grupo. Escolha um membro da casa que não esteja nos grupos de risco e deixe ele responsável por esta parte. É o Mercadão e você, juntos na luta contra o coronavírus. Olha, embora ainda não haja uma definição sobre a data de retorno das aulas presenciais, o governo de Pernambuco divulgou na tarde de hoje, em coletiva, o protocolo setorial para a área de educação no estado.
O documento, aplicado para educação básica, ensino superior e cursos livres, os cursos de línguas, cursos técnicos e qualificação profissional e outros cursos, estabelece regras sobre distanciamento social, medidas de proteção e prevenção e monitoramento e comunicação. O documento ficará disponível para consulta pública e eventuais contribuições até o dia 24 de julho no site da Secretaria de Educação do Estado. Já mostramos na tela agora, né, isso, o protocolo, né, e está aí, então, a informação divulgada por parte do Governo do Estado. Eu tenho a matéria agora, deixa eu trazer aqui, sobre a reabertura do DETRAN, não é isso? O DETRAN reabriu em Santa Cruz do Capibaribe ontem, e agora você que tinha aí um monte de coisa para fazer, né, já pode procurar o atendimento presencial, que vai acontecer, começa a acontecer de forma gradual, né? Importante deixar claro isso. O repórter Igor Araújo foi às ruas e tem para a gente essa informação. Unidades do DETRAN do interior de Pernambuco retomaram os atendimentos de forma gradual nesta quarta-feira. Todas as circunscrições regionais de trânsito, as Ciretrans de Pernambuco, estão funcionando. O atendimento presencial foi suspenso desde o dia 23 de março por causa da pandemia da Covid-19. Mas atenção, para ser atendido, antes é preciso se cadastrar. Para se cadastrar, basta acessar o site do DETRAN, acessando detran.pe.gov.br e fazer o seu cadastramento. A 27ª Ciretran aqui de Santa Cruz funciona das 8 até as 13 horas da tarde. A volta do funcionamento do DETRAN ajuda a economia do setor. Com isso, as autoescolas, por exemplo, que também estavam fechadas, agora voltaram a funcionar. E as pessoas que lá trabalhavam e estavam sem emprego, agora estão trabalhando. A retomada do trabalho dos instrutores, muita gente que depende do setor está voltando agora, ajuda na economia, né, de forma direta e indireta, obviamente, e muita gente que estava com processo de ter habilitação parado, suspenso, por causa que o DETRAN estava parado. Ele agora voltando, todo mundo volta ativa e todo mundo está feliz, né, com o regresso aí do DETRAN. O DETRAN nos passou algumas orientações também, como sempre, usar máscara com o aluno, sempre higienizar o veículo. O pessoal que procura, tanto o DETRAN como a autoescola também, eles seguem algumas normas, né, aquele distanciamento social. Tem painéis entre as pessoas para que não esteja aquela interação direta, tem uso de álcool gel sempre. Então, voltando sim, mas com todo o cuidado possível para que dê tudo certo. Vale lembrar que os prazos para que os condutores de veículos possam portar o Certificado de Registro e Licenciamento de Veículo, o CRLV 2019, foram prorrogados por causa da pandemia. O novo calendário segue o algoritmo final da placa de identificação do veículo. Placas com final 1 e 2, o prazo é até julho. Já placas com final 3, 4 e 5, até o mês de agosto. O mês de setembro é o prazo para as placas com final 6, 7 e 8. Os veículos com placas com final 9 e 0 têm até outubro para se regularizarem. Isso, aos poucos a gente dando de passinho em passinho, subindo cada degrau, tudo vai voltando ao normal. Exatamente, se Deus quiser, né? É o que nós estamos acreditando, né? Esperamos que essa volta agora não seja só por um tempo, mas que seja permanente, né? Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Então nós estamos voltando com força, né? Com fé, e se Deus quiser, vai dar tudo certo. Vai ser um novo normal, um normal que diferente, mas estamos voltando com fé em Deus que vai dar tudo certo, se Deus quiser. Muito bem, né? Tá aí a informação, essa matéria completa vai estar publicada logo mais no Santa Cruz Online, aí você vai ter lá todas as informações sobre a reabertura da Sinetran aqui em Santa Cruz do Capibaribe. Daqui a pouco a gente volta o nosso bate-papo aqui sobre os bastidores, né? Aproveitando a presença do Alberto Xavier no estúdio, porque agora eu vou fazer um contato com o Padre Kennedy, ele é pároco da paróquia do Bom Jesus dos Aflitos e São Miguel aqui em Santa Cruz. Padre Kennedy, boa noite, é um prazer recebê-lo de forma digital, né, aqui no programa. Boa noite, Ney, boa noite a todos que estão nos vendo e ouvindo. Né? Por isso, nesse momento em que a gente entra nessa sintonia, não só pelas redes sociais, mas o nosso coração também estão sintonizados para podermos fazer esse link de transmissão, principalmente do amor, que eu acho que a humanidade inteira, nesse período que nós estamos vivendo, de pandemia, isolamento, distanciamento, etc.,
mais do que nunca a gente precisa estar mais conectados pelo o coração. Então, para mim é uma alegria poder estar aqui com você neste momento. Padre, registrar aqui que nós estamos hoje com o comunicador Alberto Xavier e com o nosso companheiro Ralf Lagos, né, participando aqui desse programa. O assunto essa semana, padre, foi o retorno, né, isso gradual também, das atividades nos templos religiosos. Queria saber, por parte da Igreja Católica, como é que está sendo organizado essa volta, então, das missas com o público. Muito bem, Ney, e todos os outros comunicadores que estão aí. Com a graça de Deus, acho que tudo é graça de Deus, já diz o salmista, e alguns refrões, indo e vindo, tudo é graça, Deus nos conduz. Então, nessa perspectiva da alegria do reencontro, mesmo sendo um reencontro que a gente vai ter que manter distanciamento, que a gente não vai poder se abraçar, que a gente não vai poder se afagar como nós brasileiros gostamos de fazer, mas nós vamos voltar àquilo que é central na nossa vida cristã católica, que é celebrar com o povo. Não é que a igreja não estava celebrando, a igreja sempre celebrou a Eucaristia e utilizando justamente a tecnologia para as realidades online. Agora, não é, com o novo decreto governamental e também com o decreto segunda-feira do nosso bispo diocesano, Dom José Rui, a partir de sábado, dia 18, nós, na nossa diocese de Caruaru, nós poderemos voltar com as missas presenciais, isto é, as pessoas poderão voltar aí à igreja nos momentos do culto, no momento da missa, no momento da celebração. Antes, elas poderiam ir outros horários, que a igreja sempre permaneceu aberta, para rezar, para fazer suas preces, mas agora celebrando aquilo que tem de mais excelência para nós católicos, que é a Sagrada Eucaristia. E nós vamos, Ney, nós vamos seguir todo o decreto governamental do, por exemplo, nós temos a Igreja de São Cristóvão, que tem uma capacidade para mais de 1.000 pessoas nela, nós vamos utilizá-la em 30% da sua capacidade. Isso equivale, a gente está pensando em colocar entre 280 a 300 pessoas dentro da igreja, obedecendo aquele distanciamento de 1,5 metros para cada pessoa. Nas outras igrejas, como a Matriz do Senhor Bom Jesus dos Aflitos São Miguel, que fica na Avenida Padre Suzinha, aquele critério de até no máximo 50 pessoas, porque ela tem uma capacidade, eu acredito, em torno de umas 300 a 400 pessoas nos seus bancos. Então, a priori, a gente vai adequando as nossas igrejas para recebermos bem e com prevenção todos os fiéis. Padre Kennedy, quem está falando é Ralf Lagos. Primeiro, boa noite, padre, seja bem-vindo ao nosso programa. Eu estava falando aqui, desejando os parabéns, atrasado, mesmo que atrasado, a padre Márcio, a gente comentando que Santa Cruz tem sorte com o padre, viu? E eu quero lhe parabenizar, padre, pelo o engajamento nesse momento de Covid junto com as igrejas evangélicas. Eu achei um grande gesto do senhor e dos pastores, deixando de lado qualquer tipo de vaidade e as diferenças doutrinárias para nos irmanarmos nesse momento. Eu quero dizer ao senhor que, mesmo sendo evangélico, eu tenho bastante orgulho dos padres que representam a Igreja Católica aqui em Santa Cruz do Capibaribe. Um grande beijo no seu coração, viu? Obrigado, Ralf. Veja, como você bem falou, o que nos separa é a doutrina, mas o que nos congrega é Jesus. Ele é o Salvador de todos nós, ele é o nosso Mestre. Então, se ele é o que nos congrega, isso não quer dizer que a gente não possa fazer algo junto, principalmente para o bem comum. Então, foi o momento que a gente se reuniu com os pastores, o Ministério Público, etc. E ainda estamos nessa campanha da arrecadação de alimentos para ajudar aquelas famílias, mesmo Santa Cruz não ter voltado a sua costura, a trabalhar com as máscaras, etc. Mas a gente sabe que tem muitas pessoas
na linha da pobreza e que precisa da nossa ajuda e que precisa do nosso acolhimento. Então, graças a Deus, eu tenho mantido, e nós, padres, temos mantido um diálogo muito bonito com os nossos irmãos, os pastores de outras denominações cristãs, porque a nossa religião é única, é o cristianismo. O que diferencia, como você me falou, é dentro do cristianismo essa diversidade doutrinal que existe. Padre, o que é que vai mudar na celebração? Vão ter diferenças de uma celebração antes da pandemia? Não, porque o rito católico ele não vai mudar. Não tem como mudar o rito católico. Há alguma coisa do rito que nós não vamos fazer. Exemplo, o abraço da paz. No perto final da missa sempre tem o abraço da paz. Esta realidade a gente já não vai fazer. Há alguns costumes em algumas paróquias de rezar o Pai Nosso de mãos dadas. Esta realidade nós não iremos fazer. O que nós vamos fazer é mais abluções, por exemplo, mais de higienização. O padre, antes de dar comunhão ao povo, que antes a gente dizia ao povo na hora, na frente da pessoa, do fiel, dizia: Corpo de Cristo. E o fiel respondia: Amém. Agora o padre do altar, ele levantará a hóstia e geral vai dizer corpo de Cristo, cada um no seu lugar vai responder amém, e na hora da comunhão a gente não vai mais falar, só vai entregar, mantendo praticamente uma distância de 1 metro, até porque se for 1,5 metro, como eu sou muito grande, eu não alcanço a mão do fiel. Então, uma distância mais ou menos de 1 metro entre o padre e o fiel, e nós vamos colocar. Porque no rito católico nós poderemos comungar na boca ou na mão ou diretamente na boca. Então, agora, nesse período de pandemia, vai ser somente entregue na mão. Então, vamos colocar o corpo de Nosso Senhor na mão do fiel e ele, já com a máscara tirada, pega o corpo do Senhor, coloca na sua boca, em seguida, recoloca a sua máscara e volta para o seu lugar. Antes tinha, às vezes, duas filas paralelas. Nós vamos fazer somente com uma fila de cada. Na Igreja São Cristóvão, por exemplo, que tem vários corredores, uma fila em cada corredor. E cada fiel entre um e outro, obedecendo sempre aquela distância de 1,5 metro de um para o outro. A gente vai ter que fazer a limpeza das mãos, não só ritual, porque no momento da missa, antes do padre iniciar a oração eucarística, ele tem que fazer a purificação das mãos, que é lavar as mãos. A gente, além disso, antes, quando terminar o momento de ir para a comunhão, nós vamos ter que lavar as mãos de novo, passar álcool para ir para a fila da comunhão. Ao voltar, faremos a mesma realidade para que assim a gente nem se contamine e nem tampouco sejamos transmissores para outras pessoas. Padre, para a gente fechar, ontem nós comentamos aqui nesse programa, certo? E eu disse que quando os livros de história forem retratar o que aconteceu em 2020, aquela imagem do Papa na Praça de São Pedro, rezando sozinho à noite, ela vai ser a foto que vai ilustrar sem texto, sem palavras, o que nós vivemos neste ano. E aí eu queria tratar disso com visão mais micro. Para o padre Kennedy, para a sua experiência até então, qual é o momento que vai ficar na sua lembrança e que você nunca vai esquecer desse ano? Para mim, uma das coisas que choca, porque lembro que eu já disse no início da nossa conversa, nós somos muito mais afetivos, próximos, calientes nesse sentido. Então, chegar perto de alguém e não poder dar um abraço. Vou dar só um exemplo. Eu fui encomendar um defunto, um corpo. E nós, quando a gente chega, a gente fala, a gente abraça, dá os pêsames. E não poder fazer isso, não poder externar o carinho, não poder externar a afabilidade, isso vai ficar para mim. Então, daqui a, sei lá, sei quanto tempo eu vou viver, digamos que daqui a 50 anos, assim o senhor me permitir, ou 30, ou daqui mais 40,
olhar para trás e dizer, poxa vida, que período, que meses difíceis passamos no 2020, a gente sem poder chegar próximo de quem a gente ama, a gente não poder praticamente visitar um parente amigo, a gente não poder acalentar alguém que está sofrendo de uma forma como nós gostamos de fazer. Então isso pesa muito. Ou lembrar de uma igreja, de como a igreja São Cristóvão, que cabe mais de 1.000 pessoas sentadas, olhar para aquela igreja somente as bancas vazias e celebrar a Sagrada Eucaristia, sentindo, mesmo que distante, a presença daquele povo no coração da gente, mas olhando o vazio das bancas. Então isso vai ficar muito presente, muito marcante, na minha vida e também, ao mesmo tempo, tiro uma lição de tudo isso, como a gente deveria, valorizar muito mais estar junto com as pessoas que a gente ama, que a gente gosta, e não gastar tanto tempo com briga, desentendimentos, competições. Eu acho que esse período de pandemia que nós estamos vivendo é um período em que o vírus está dizendo para mim: vejam, vocês são iguais, não precisa se destruir. Então isso vai ficar muito marcante na minha vida. Padre, muito obrigado pela participação, muito obrigado mais ainda pelas palavras, né, enriquecedoras aqui no nosso contexto. Falamos aqui até tratando, dando a conotação como se tivesse passado, né, mas não passou. A gente está Não. numa travessia ainda, estamos passando por etapas, né, podemos dizer assim. E passaremos Isso. juntos. Muito obrigado sempre pela sua atenção. Eu que agradeço, Ney, a todos que estão aí. E só peço o seguinte: se a gente quer que as missas continuem com a presença do povo, se a gente quer que esse contexto vá melhorando, cada pessoa que está nos ouvindo agora e nos vendo deve fazer sua parte. De que forma? Usando máscara, ficando o máximo possível em casa, só saindo realmente para fazer o indispensável para o trabalho, ao jeito. Então, se cada um realmente fizer a sua parte, eu acredito, Ney, que a gente vai dar um drible nesse vírus antes que chegue, se Deus quiser, e chegue rápido, uma vacina que possa todo mundo aí se beneficiar. Então, um abraço a todos, fiquem na paz, que Deus abençoe a todos vocês. Muito bem, nós conversamos então com o padre Kennedy, pároco aqui em Santa Cruz, do Capibaribe, de uma das paróquias aqui de Santa Cruz do Capibaribe. Eu vou para um intervalo rapidinho e a gente volta aqui no estúdio. Participe da nova promoção dos Meninos do Gás. Promoção Meu Pai Merece. É muito fácil. Compre um gás, preencha o cupom, deposite na urna e concorra a um Smart TV 32 polegadas. Viu como é fácil? Bora comprar gás e concorrer a prêmio. Peça já o seu através da central de atendimento online pelo nosso WhatsApp 819-8272-0800. Os Meninos do Gás. Melhor preço, melhor atendimento e a entrega mais rápida da cidade. De volta aqui no programa Independente, nessa nossa tentativa de contratar o Berry Xavier, né? Ele está aqui conosco hoje. Conversa de Ney Lima, né? Ele está Estamos querendo tirar onda aguardando. comigo, tá vendo, Rafa? Conversa não. A verdade é que a gente quer você aqui, mas Aqui já tem gente demais, não você é cabe mais caro. eu, não. Você é caro demais. Estamos aguardando que no futuro a gente tenha um patrocínio da Caixa Econômica Federal, da Microsoft, da Apple, para que a gente possa tê-lo aqui conosco mais vezes, né? Que hoje ele está. E aproveitando a presença de Alberes, o assunto, Alberes, essa semana foi a entrevista que você fez. Eu falei sobre isso aqui com o Augusto, com o deputado Silvio O Vota Costa. Zé. Isso, em que ele deu ali uma Teve um conotação de movimento do Vota ideia. Zé durante toda a gestão de Toninho do Pará, né? Foi, e O agora. professor Jota Oliveira disse que Toninho do Pará tem as imagens das pessoas que estavam pintando a prefeitura Vota Zé. Ele podia divulgar, né? Era dizer o nome das pessoas. Ele podia divulgar, para saber se essas pessoas, onde é que eles Eu estão perguntei ao agora. Zé, foi tu, Zé, que mandasse ele? Nem foi eu e nem era pessoa minha. Mas o que eu queria saber, Alberto, aquela afirmação ali do Silvio Costa, o que é que tem ali realmente? É uma coisa intuitiva, é do coração, ou enfim, ele combinou com o Zé aquilo? Não, eu acho que não, Ney. Eu acho que isso é a colocação do presidente de partido, né? Todo mundo que está comandando um partido, seja no município, seja no estado, tem o interesse de crescer ele. E Zé Augusto tem uma liderança aqui em Santa Cruz do Capibaribe, é um nome do estado de Pernambuco. Zé, além de ter sido prefeito de uma cidade importante como Santa Cruz do Capibaribe por duas oportunidades, ele teve uma passagem também na Câmara Federal. Então é um nome conhecido aqui no estado de Pernambuco. Eu acho que o Silvio Costa Filho ficou muito feliz em tê-lo dentro do Republicanos e torce para que ele bote o partido para funcionar e jogar neste pleito de 2020 aqui em Santa Cruz do Capibaribe. É de conhecimento de todos também, público, que Zé Augusto está engajado na pré-candidatura
de Elinho Aragão. Eu acredito, isso é um ponto de vista meu, eu acredito que se lá na frente não houver aí o entendimento do PSB com o PP e vem aí uma intervenção, uma forçação de barra sem o entendimento, eu acho que Zé Augusto, estando nesse republicano, seria o plano B. Acredito que ele poderia analisar aí essa possibilidade e lançar aí um candidato pelo republicano, seja ele próprio. Ele diz que está apto, pode ser candidato agora, outros dizem que não. E tem aí também outros nomes que ele conseguiu filiar calada da noite, por debaixo dos panos, no prazo final, agora em 2020. Ô Ney, me permita discordar do meu querido Alberto Xavier, antes só mandando um cheiro bem grande para a vereadora Jéssica Cavalcante. Ela já mandou um bocado de abraço, e o Fabrício minha também, o assessor querida, dela. Minha querida amiga, o padre falando que não pode abraçar, e eu lembrando que faz tempo que eu lhe abraço, querida amiga Jéssica Cavalcante. Mas, para mim, um político tarimbado como Silvio Costa Filho não faz doce para ninguém, não faz graça para ninguém. Ele disse, se foi combinado ou não, não sei, mas a intenção era suscitar alguma coisa, não tenha dúvida. Nós estamos falando... A estratégia dele também, Ralf, é porque... eu não sei o que foi que Zé conversou com ele. A primeira vez que ele esteve lá, que Zé expôs a situação de Santa Cruz, eu estava com o Zé, que foi na primeira semana de março. Foi quando Zé conversou com Danilo Cabral, com Tadeu Alencar, com outros integrantes de outros partidos. Ele está jogando, fazendo... Silvio Costa sabe que existe uma pré-candidatura de Elinho aqui. Sabe, não é porque ele está fazendo aí um gesto com o Zé, porque ele é deputado federal. Ele é deputado federal e ele quer ampliar, inclusive, as bases dele. Se ele joga assim com Zé Augusto e vá que esse negócio cole, ou Zé lance um candidato, mesmo não vencendo a eleição, 2022 pode ser um palanque para o Silvio Costa Filho, porque Zé já votou no Silvio Costa Pai em 2018. Quando você diz assim, é público e notório que Zé Augusto está engajado na pré-campanha de Elinho, só vem na minha mente 2012, sabe? Uhum. Quando era público e notório que ele dizia que um dos quatro pré-candidatos seria o candidato, e o candidato acabou sendo ele. Naquela época tinham quatro, agora só existe um. E... O histórico dele depõe contra ele. O histórico dele depõe contra ele. Enquanto o Fernando Aragão, o Ernesto e o seu Zé Elias, saudosa memória, travavam aqui uma verdadeira batalha do ponto de vista político, fazendo eventos, e eventos gigantes. Tiveram eventos que lotaram Ipiranga, por exemplo. Na tentativa de ser o candidato em Brasília, o Armando Monteiro Neto deixou escapar ao Romenick e ao professor J. Oliveira que o candidato era Zé Augusto, no meio disso tudo. Então, se acontecer coisa parecida agora, não me espanta não, viu? É verdade. E outra questão também que a gente tem que observar é a questão do PSB estadual. O PSB tem também um interesse em crescer o partido, mas tem aí a questão do PP na capital pernambucana. Você imagine Eduardo da Fonte, quem conhece ele sabe como é que ele faz política, daqui a pouco ele decida pela pré-candidatura de Marília Reis. Seria um desfalque muito grande na pré-candidatura de João Campos, né? Porque tinha uns que estavam desgostosos com a Frente Popular, exemplo do MDB, o Raul Henrique, dando sinais que seria candidato, já está com o João, já está resolvido. O André de Paula também, que é do presidente do PSD de Alain, ficou muito triste da forma que o PSD foi tratado nessa segunda gestão de Paulo Câmara. Gilberto Kassab teve o ano passado lá no Recife, eu acompanhei toda a agenda de Gilberto Kassab, veio impulsionar o nome de André, mas o nome de André não decolou na capital pernambucana. André não se comportou como um pré-candidato a prefeito do Recife. Então, o caminho natural de André será o que? A Frente Popular. O João Campos está conversando com ele, o próprio André me confidenciou isso. Então, o que é que eu vejo aqui para Santa Cruz do Capibaribe, Ney? Eu acredito, pelo que eu conversei com o Oséias Moraes no último domingo, que o Grupo Taboquinha vai chegar a um entendimento, seja pela pré-candidatura de Elinho ou seja pela pré-candidatura do próprio Fernando Aragão. Ele me ligou para tratar de um outro assunto que não era político e depois ele aproveitou. E como é que está a questão política aí? Eu fui, passei um panorama, uma geografia política, como era que estava aqui, os bastidores, isso, aquilo, outro. E ele me confidenciou que Zé Augusto tinha ligado para ele, que seu Fernando, que é tio dele, tinha ligado para ele. Então,
eu observei que, como ele está dialogando com as duas correntes políticas aqui de Santa Cruz do Caparibe, e ele também disse a mim que aprendeu com o doutor Arraes fazer política somando, juntando, e ele disse que estava muito fácil de tirar a prefeitura de Edson Vieira, de tirar a prefeitura do grupo Boca Preta, bastava tão somente ter um entendimento, o grupo ter juízo e se unir. Eu observei que ele está muito desarmado e acredito que conversas vão existir. Se Elinho Aragão chegar a passar o Fernando Aragão, fica difícil, fica difícil. Agora, se Elinho continuar da forma que está, eu acredito que vai ter um entendimento do grupo, porque é mais cômodo para Diogo ter a união do grupo. Porque tendo a união do grupo, é uma campanha mais barata, ele vai ter todo esse grupo com ele em 2022, sem falar também que ele pode ter um espaço dentro de uma provável prefeitura. Se ele for, tentando com uma coisa que não sai do canto, isso pode causar muito caro para ele financeiramente agora, como também pode vir um prejuízo muito grande em 2022, porque Zé Augusto em canto nenhum diz que tem compromisso com o Diogo em 2022. Deixa eu tentar resumir aqui para ver se eu entendi. Você entende que, mantendo-se uma desaceleração de Elinho, né, ele não tendo aí números expressivos, a ponto de passar Fernando Aragão, o deputado Diogo, você acredita que ele pode articular uma mudança de rumo aí com a adesão? Não ele, eu acredito que o próprio Palácio, né, o Sileno Guedes e o Nilton Mota, que é o presidente da Perpato, que foi secretário de Agricultura, foi deputado, e foi as pessoas designadas pelo Palácio, pelo governador, para fazer o acompanhamento e preparar a Frente Popular, o próprio PSB no estado de Pernambuco. Então, diferente do prefeito Edson Vieira, você manda o WhatsApp para esse povo e eles respondem. Eu queria Edson saber, Vieira mandou o WhatsApp para quem? Os secretários do governo e secretários não responderam. É porque ele é oposição, né? É, mas você manda, eu não sei porquê, mas você manda, ele é prefeito. Eu não sou oposição. Você ao manda. Governo, né? Acredito que eu tenha facilidade. Responde. Se você é meu inimigo político, você manda uma mensagem para mim, eu vou passar 3 meses para lhe responder. Se você é meu amigo, tem um bom respeito, um bom diálogo. Então você, quando eu amigo, lhe mandar, você já vai me responder na você hora. Você como amigo do não governo. Não é a lógica, Ralf? É. Você como amigo. Mas numa pandemia é fogo. Você como amigo do governo, nessas idas e vindas de WhatsApp. Eles falam algo mais em relação ao que tem sido declarado abertamente, a expectativa, a dúvida? Você tem sentido posicionamento do governo? Não, só o que Fernando Aragão já disse, né? Eu não ouvi a conversa. Inclusive, o próprio Sileno Guedes disse a mim que o governador não disse nada do que tinha conversado com ele, porque só o seu Fernando diz em Santa Cruz que o PSB, Paulo Câmara, já declarou aí, fez aí declarações favoráveis. Disse, olha, eu não quero aqui trazer questão à idoneidade da palavra de Fernando. Agora, eu não ouvi. O que eu percebi é que essa questão está lá no Recife. O deputado Diogo Moraes está tentando o entendimento, a conversa. E eu acredito que logo, logo esse negócio aqui vai ter um desfecho, né? Pelo Eduardo da Fonte e pelos fernandistas, esse negócio já está resolvido. O PSB é de Fernando. Você pode dizer a conversa? Não, João Campos, ele não está preocupado com essa questão partidária de Santa Cruz do Caparibe, não. Inclusive, muitas pessoas procuraram ele. Ele está dedicando-se totalmente a construir e ampliar a Frente Popular do Recife, né? Uma campanha lá, é uma campanha pesada, é a cidade mais importante. O PSB tem como prioridade a capital pernambucana, porque sabe, se o Geraldo Júlio fizer uma eleição bonita e João Campos fizer uma vitória bonita, Geraldo Júlio vem forte para suceder Paulo Câmara em 2022 e o PSB tem aí essas duas prioridades. Ralf, diferente de Alberes, que tem 2 horas todo dia, a gente só tem uma, né? Então está chegando ao final. Pois é. Mais dinheiro você tem para comprar mais meia hora. Está chegando ao final do vale programa. Vale contratar, não. Muito obrigado, Alberto Xavier. Daqui a pouco tem Jota Lima aqui com Rota da Notícia. Inclusive, Jota é uma audiência danada. Jota, né? Chega aqui depressivo. Hoje, rapaz, ele vai entrar na Rádio Farol? Ele vem da Vale dizendo que sofre bullying de Alberto lá. Verdade. Né? Conversa, eu pedi ele para mandar uma matéria à polícia ali. Você tem que pedir a nele. Chega aqui triste. Vai pro inferno com essa conversa. Tiração de onda e tal, enfim. É o que acontece. A voz é sua, você é o profissional. Eu ia pedir a Ney. Eu vou pedir a Ney alguma coisa de Ney. Quando eu quiser que Ney fale alguma coisa no meu programa, eu peço a Ney. Ele disse a mim, quem manda em mim é Ney. Isso, o contrato foi, é grande. Tá certo. Olha o tamanho do contrato. Olha o tamanho do contrato. Isso é o bullying que ele sofre lá todos os dias. Alberes, muito obrigado. Valeu, Ney. Foi um prazer estar aqui, abraçar você, a toda a sua equipe, ao nosso querido Ralf, é uma pessoa também que eu tenho um grande respeito. Gosto muito dos comentários dele, desde a época da Rádio Polo, quando era aqui nesse estúdio. E parabenizar você aqui por toda essa estrutura
Eu acredito que nessa região não tem uma estrutura de uma TV online, de uma estrutura de rádio, de televisão, como você tem aqui. Isso é parabéns. Pano e madeira, depois você confere aí. Próxima vez, mas é um rosa. Negócio, mas é bonito, viu? Quem está assistindo rosa, vê uma, um negócio muito charmoso, um negócio venha muito de rosa moderno. Na próxima, que é o padrão aqui. Ralf, uh-huh. Até amanhã. Até amanhã, Ney, Alberto. Homem veste azul e mulher veste rosa. Você já viu que a ministra da Mara já disse, né? Sai daí. Alberto, é sempre um prazer ter você aqui, querido. Gosto valeu, muito um, você. Abraço. Um abraço. A você que nos acompanha, então, voltaremos amanhã às 19 horas. Um grande abraço a todos. Programa Independente, direto dos estúdios do Santa Cruz Online. Oferecimento, Viana e Moura. Morar bem ficou mais fácil. Nacional Têxtil, a malha que você precisa, com a qualidade que você quer. Via Motos, acelerando com você. Clínica Santa Ana, especializada em cuidar de você. Satex Têxtil, distribuidor exclusivo das malhas Grantex. Porfírio Calçados e Espaço do Calçado. Sangue Digital, Comunicação Visual. Mercadão, o supermercado da cidade. JCL Casa e Construção, fácil de chegar, melhor para comprar. Auto Pronto, a mais completa loja de peças e serviços mecânicos em Santa Cruz. Rede.com, você digital.